vídeo nós vamos falar do dia em que a Marina encontra o diário da Alice, mas antes do vídeo se você gosta da novela A Sucessora, se inscreva no canal, ative o sininho porque assim você irá receber todos os vídeos sobre a novela e ficará por dentro de tudo e clica no joinha porque ele é super importante Vamos ao vídeo. Marina descobre que há um porão na mansão. Ela vai no porão e lá ela encontra todos os objetos pessoais da Alice. Há várias coisas lá. Marina fica olhando para tudo e começa a procurar o diário da Alice. Marina procura por tudo. E encontra uma caixinha trancada. Marina pega aquela caixinha e diz: Com certeza, o diário está aqui. Só pode estar aqui o diário da Alice. Marina leva para o quarto, esconde a caixinha e tenta abrir, mas não consegue abrir aquela caixinha. Marina leva aquela caixinha para o Miguel abrir para ela. E diz que com certeza o diário da Alice está dentro daquela caixinha. Marina vai embora e deixa a caixinha lá, para o Miguel tentar abrir. Miguel finalmente consegue abrir a caixinha misteriosa. E lá está o diário da Alice. Mas o Miguel esconde o diário da Alice. E os outros papéis que estavam dentro da caixinha, e deixa apenas algumas chaves e uma foto do Roberto segurando uma criança nos braços. A foto está rasgada ao meio. A mulher que está ao lado do Roberto não dá para saber quem é, porque a foto está rasgada. Miguel pega aquela caixinha, enrola. A caixinha em um papel e manda aquela caixinha misteriosa aberta para Marina. Marina pega aquela caixinha super ansiosa, achando que lá está o diário da Alice. Marina abre a caixinha e se decepciona quando vê que é apenas a foto do Roberto com uma criança no colo a foto está rasgada e algumas chaves. Marina, fica arrasada porque o diário não está lá. Pega aquela foto e diz: engraçado, o rostinho dessa menina não me é estranho. Mas quem será que é a mulher que estava ao lado do Roberto? Marina, fica triste, diz: eu tinha certeza que o diário estaria aqui. Só podia estar aqui. E a Marina nem imagina que estava realmente lá o diário da Alice. Mas que o Miguel pegou o diário da Alice e algumas folhas soltas que havia dentro da caixinha e escondeu e não contou para a Marina que o diário estava lá o que vocês acharam hein escreva nos comentários qual seu personagem favorito muito obrigada e fiquem com Deus